Gente, agora você não tem vergonha na cara, não, né? Tava mandando a mãe fazer sorteio com a herança que ela nem recebeu e nem sabe se vai receber ainda. Foi, olha, doa pro seu seguidor, eu tô de um moleque, eu tô devendo. Chegou 2000. Vocês estão pedindo doação pro moleque que tá precisando, gente, precisada. Precisada, pelo amor de Deus, essa mulher é coitada, pobre coitada, não tem nada. Mulher, faça Como é? sorteio com sua herança. Meu Deus, o povo não sabe nem o que é herança. Adriano, o povo tá achando que eu vou ficar rica. Ai, ai, viu? Ai, ai, gente. Ela disse daqui onde eu vou ser sequestrada. Agora, mulher não sequestra pobre, não, mulher. Como é que sequestra pobre? Mas Me diga aí. pensar que eu tô com a herança grande. Como é? O povo vai pensar que é uma Gente, é herança. uns quartinhos, Que herança gente. Meu Deus. sequestrada grande. Gente, é uns quartinhos que vai vender. Quartinho, cada quartinho é R$ 1.000. São 10 filhos. Me tira seis. Como é? É seis filhos só. Estou mandando a pobre fazer sorteio com a herancinha dela. Meu Deus, já tô devendo até o olho da cara. Ela tá de... Gente, Até a ceia do Natal. como é amanhã? Nem o queijo eu paguei ainda. Eita, foi mesmo, não foi fiar. O queijo, comprei 2 quilos de queijo. Agora me diga, Ainda. gente fez ceia. Pra comer ovo 3 meses, foi? Gastou a ceia toda pra comer ovo 3 meses. Quem tem o pra comer ovo essa instância? Gente, aqui tem que estar comendo ovo tem uma semana. Me tirou, comi lasanha ontem. Brincadeira, a gente comeu lasanha ontem, gente. Mas a gente, depois da ceia, a gente passou uma semana comendo ovo, não foi? Isso mesmo. Ainda acha. Passou 5 dias comendo ovo, gente. Porque ela pegou o dia da feira e fez ceia. Entendeu? Pobre assim. E Pega ó, os dias ovo das. tá de R$ 14 a placa. Como é? Ovo é R$ 14 a Se placa. linda! Ovo a semana inteira. De manhã com ovo, de noite sem ovo. É babado. O povo agora tá indo pra academia. Eu não sei se é a falta da roupa da academia ou se é moda. Por quê? Um short jeans. Eita. Eu acabo meus domingueiros, se eu for pra academia. Short jeans pra academia. Uhum. Qual conforto que tem um short jeans pra ir malhar? Vou voltar aí. Mas agora esse cabelo da senhora pra fitar uns 10 pastel, viu? Não, não, meu, quando eu dou Tá pra ele, óleo meu cabelo fica puro. oleoso. Eita. Como é que eu boto óleo nele? Chega Fica a aparecer um oleoso cabelo de pra Bob ele. Marley. Todo dividido. Tá cheio. Amanhã? A mulher mandou. A mulher deve tá aí. Mulher, faz as cestas básicas aí, dá de presente de Natal com tua herança. E a casa nem foi vendida ainda, Gente, já quer. ali é base, ó, da cara dela. Aquela mela toda Brasil, ali, essa ó. aqui é o Não, protetor. ainda na toalha, minha linda. Na Qual? toalha. Aí é básica, ela mela tudo, de lápis de olho, tudo lápis de Não é olho tinta de cabelo. e tinta de cabelo. Ela mela tudo. Mas rapaz, bota terra limpa. Uma mulher da herança, uma mulher que vai receber muito dinheiro. Eu vou ser sequestrada. Você fica assim com uma missão que está achando que estou rindo, Cadê coitada. a mulher caridosa? Caridosa eu sou. Mas eu tenho Sim. dinheiro pra fazer um caminhão de cesta básica onde passo quantos meses de fome até a Cadê a morte. mulher caridosa? Quem? Mas fazer a pergunta, senhora. Caridade é uma coisa, ser besta é outra. Oi? Caridade é uma coisa, ser besta é Agora, outra. minha. Mãe, já notou alguma diferença em 2021? Ah, mesmo. Vem cá amanhã. Tô devendo igual o cão, nada Oxi. mudou, nem a água tava caindo. E como é amanhã? Nem a água tava caindo. Embasa, você que lute, viu? Mas na cara minha mãe não me tirou tem um mês que não cai Eita, água. Gutra, fazer a denúncia dela. Eu vou fazer aqui um desafio com mãe agora, valendo R$ 50. Tá ouvindo? Se você me pagou, eu denuncio sua Valendo conta. 50 reais, gente. Ó, o desafio vai ser o tipo: eu vou mostrar vocês agora, peraí, que eu vou virar a câmera, peraí. Ela vai ficar aí agora e vai se arriscar a cair água na sua cara. Se a senhora não ficar, vai cair água na sua cara. Beijos, vou relaxar aqui, viu, querida? Ô, queridinho, lá na academia, Como é que a senhora vai. você vai Mulher, perder vai os 50 cair. reais. Vai, ó, se não Você cair. vai perder os 50 Se não reais. cair, a senhora pega. Peraí, não vale não, viu? Não Vale vale sim, não. vale sim. Não vale subir a cadeira, Eu não. divido qualquer dinheiro. Não, não Não, vale, não. Tem que ser. Fora, não vale subir a cadeira, não. não. Não vale, manhã. Não pequeno vai gostar, não. Tem... Não Fica vale, não. calado. Não cara dela ainda. Entendeu? Fiz R$ 50, viu? Não vale assim. Tem que ficar embaixo, ó, esperar. Esperar o quê? Não vale, não perde R$ 50. Gente, ela não ficou, então não tem R$ 50 Isso certo. eu tirei. Oxi. É pra tirar. Não vale. Acho que tá poé do povo, não devolve, não. Juilane, esse vaso é teu, né? Esse vaso Ela é. já perdeu a tampa, viu, Juilane? Mentira, seu mentiroso. Viu, esse vaso é teu, né? Ela já perdeu a tampa. Os 3 horas de Juilane ainda amanhã. Nunca. Só que se tivesse 3 horas, eu ia mandar a polícia, filho. Do jeito que ela é. Como é? Se tivesse 3 horas dela, eu ia mandar a polícia Mas me pode saber buscar. que aí tem um vaso de todo mundo. Com E certeza. todo mundo tem um vaso guardado que ela guarda aqui. Ô, mãe, qual é que Nax chegou? Tá lá na cozinha. Vai lá ver o que ele tá fazendo, fia. Ai, minha fissura. E agora ele tem o fundo da moto. Dá um ficha nele, tá lá, ó. E a Nax chegou aqui, gente. Ela chega aqui pra furtar as coisas. E ele agora tá com moto, o fundo da moto cabe tudo. Um e outro que destoa, mas tudo bem. Eita!
Eita, Jesus! Olha ela, se segundo por ela, ela tá aí, ó. Só vem pra cá comer. Me ligar? Deixa que eu coloco, não. Deixa eu pegar um pratinho pra botar seus biscoitinhos. Você veio da rua, você lavou a mão? Lavei, gata, você lavou a mão. Pede aí a bomba amanhã. Pede aí a bomba. Me dá o dinheiro da bomba? Oh, coitada. Que ela nunca bota nada, só vem comer, né, fia? Porque poxa, não foi a senhora. Nem a feijoada tu me deu, Nath. Oh. Passei o dia todo lavando roupa. Passei o dia inteiro. Vai começar a passar na cara. Assim, quando chegar na minha panela, tiver sujo, mergulho, você me dá a panela. Vem cá, mãe, você lembra que a senhora prometeu que Nath mais nunca comer aqui? Quem? A senhora? Infelizmente, filho, tem aquele ditado que Deus fala que o filho nunca quebrou o prato. Ah, amor, ele já quebrou há muito mas tempo. Mas não, que o meu nunca quebrou. Oh, meu Deus. O dele, ele mesmo quebrou, minha linda. Já viu, Nath? Com licença. Com licença. É, ele já pegou, foi? Então é 2 manhã também, já é muita miséria, né? Paga o dia.